reforma foi feita aqui na frente é só na frente né que a gente arrancou e fez nova é... e a outra parte é nova é 100% nova né então não é reforma é uma construção mesmo graças a Deus está pronta tá faltando só os letreiros ficou deles de virem instalar essas letras aqui colocar essa semana ainda e tá marcada já hoje foi marcado marquei a inauguração para dia 14 de Março Mês que vem, dia 14 de março, às 19 horas, nós vamos estar inaugurando. onde Eu aproveito já convidar os associados do sindicato para participar da nossa inauguração aqui, que é um, é um, era um sonho nosso aqui e isso aqui vai dar muito conforto aqui para nós com os cursos aqui, são mais duas salas de aula, né? hum. sem contar o conforto né? a mais que vai ter de banheiros, de tudo, né? área de serviço. É importante a gente falar que é o espaço para o produtor se sentir bem e o melhor ainda o espaço para que o produtor sabe, né, que pode contar com auxílio justamente de cursos para os seus colaboradores tá, estaris qualificando aí toda a mão de obra aqui do nosso município. Correto, isso aqui o sindicato é a casa do produtor, é o ponto de apoio do produtor, né? Essa casa aqui é do produtor e é sempre buscando o conforto para as pessoas que estão fazendo os cursos, os cursounistas, né? E o conforto para para tudo, para os professores, para tudo, e para o próprio produtor, por que não? A gente sempre estando atualizada e com salas melhores, sempre é mais bem aproveitado, né? Tudo com ar-condicionado, está tudo instalado, tudo pronto. Então é um conforto, né? Bom, e é importante a gente mencionar que, em outras entrevistas, o senhor mencionou aqui, nessa também é importante a gente falar, que este prédio foi construído de forma gratuita, quase sem custo nenhum aqui para o Sindicato Patronal Rural do nosso município. Correto. Esse, essa obra nova aí é 100%, eu consegui com recurso da, da federação. Lá eu ganhei toda a obra lá, o, o prédio, mão de obra, o material e ar-condicionado, os móveis, vou me dar imobiliado, tudo, sem custo nenhum do, do sindicato. Quero fazer um convite aqui para todos os associados, se for possível, participarem. Eu sei que é colheita, né, vai ser numa quarta-feira à noite, 7 horas da noite, 19 horas, é, dia 14 de março, né? Então estão todos convidados, todos os associados que puder participar estão todos convidados desde agora